E aí galera, beleza? Bem-vindos a mais um vídeo de Fortnite. Nesse vídeo a gente vai jogar aqui pela primeira vez, na verdade eu vou jogar pela primeira vez no PlayStation 5. Tô até aqui no menu do PlayStation 5 pra gente já testar logo de cara a velocidade que o jogo roda no PlayStation 5. Na verdade isso eu já testei, né? Eu só não joguei o jogo ainda com controle. Tem muitas diferenças do PlayStation 4 pro PlayStation 5. Eu quero fazer um vídeo só disso, mostrando algumas diferenças que eu já tinha. Olha isso, velho. Mostrando algumas diferenças que eu já tinha visto antes no Fortnite do PS4 pro PS5 e algumas coisas que eu for reparando nessa gameplay aqui. Esse vídeo é mais pra uma gameplay primordial aqui para vocês me verem jogando no PlayStation 5 pela primeira vez. O controle é o DualSense. Tem mudanças no DualSense, por isso que eu quero fazer um vídeo com todas essas mudanças, desde o DualSense até coisas gráficas, até o gatilho adaptável, que é bem interessante. Na verdade, a gente vai testar aqui. Kratos com uma roupa diferenciada, já tinha postado no Twitter lá. Quem jogar qualquer partida, na verdade, é só você entrar, só você fazer login no PlayStation 5 com o Fortnite. Se você tiver comprado o Kratos, você ganha essa roupa dele aí, beleza? É só essa roupa aqui. Ok? O resto não muda nada. A cabeça do Mimir e o machado não muda nada. Vou jogar com o set do Kratos aqui, porque é exclusivo do PlayStation 5. Deixa eu abrir o grupo pra Pamela entrar aqui comigo. Dá um grito aí. Provavelmente não saiu. Vamos lá, então. E acompanha, me acompanhe nas lives, porque eu preciso da ajuda de vocês. Que a gente vai jogar dupla? Luta de espadas, what the fuck? Me acompanha nas lives, porque eu quero a ajuda de vocês pra. E reparando nas mudanças também. Se você tá jogando no PlayStation 4, você vê uma coisa diferente no PlayStation 5, me fala que eu vou anotando para fazer esse videozão aí, comparando as diferenças do Fortnite no PS4 e no PS5, beleza? Então, bora lá. Gente, se você não me apoia na loja do Fortnite, por favor, preciso pagar esse PlayStation 5 aqui. Me apoia lá, qualquer itemzinho que você comprar vai me ajudar bastante. O código é Canal Geek Mix. Tudo junto, tá sempre aparecendo aí. A Pamela tá dando até tchauzinho. Olha meu machado. E é isso aí. Tem várias skins que vão estar mais bonitas no PlayStation 5 que eu vou testar na live. Por isso aparece nas minhas lives. Ainda não tive a oportunidade de fazer uma live jogando no PlayStation 5, né? Mas farei. Tem muita coisa para gravar. Já saiu alguns vídeos no canal. Volta aí e dá uma olhada, beleza? Obviamente na live também não vai ter tanta qualidade quanto nesse vídeo aqui, porque eu não consigo streamar em 1080 60 FPS que eu tô fazendo aqui. E eu não consigo gravar em 4K, infelizmente. Mas um dia, quem sabe. Eu não gosto de jogar com vibração no controle, porém uma coisa inovadora do controle do PlayStation 5 é o feedback tático, a vibração diferente em certas partes do controle. No Astro's Playroom, que eu já fiz gameplay no canal, tem muita diferença e é bem legal. Vamos ver aqui no Fortnite como funciona. Nossa, nossa, isso aqui é muito legal, velho. Ah, isso aqui é muito legal. Tipo, quando você vai apertar o gatilho, se você só encostar ele não funciona, você tem que apertar mesmo, você sente a pressão do gatilho como se fosse o gatilho da arma. Isso aqui já é outra mudança, é toda mudança que eu nem consigo terminar de falar um, já tem outro. Esse monte de nuvem aqui, isso aqui não tem no PlayStation 4. Talvez tenha no PC, a galera do PC já deve estar acostumado, mas aí como eu não jogo no PC, eu jogava no PS4, né? Não tô acostumado. Muitas nuvens, o que mais que tem? Cadê o Galactus? Ah, não, não tem Galactus mais. Vambora. Vamos embora. Melhor cidade do jogo. O que mais que a gente vai ter de diferença? Quando o personagem morre, provavelmente eu vou morrer. Quando eu morrer, vocês vão ver. Presta atenção quando eu morrer. Ou quando eu matar alguém. Né? Eu coloquei uma asa delta bem colorida aqui pra gente ver as cores e tal. Ó, outra coisa que eu já reparei bastante de diferença é a renderização. No PlayStation 4, não renderizava longe, velho. Mesmo eu jogando no PlayStation 4 Pro, não renderizava as coisas de longe. Aqui dá pra ver, ó, o mapa inteiro. Todo renderizado. E no PlayStation 4 várias vezes bugava. Nossa, tem gente caindo lá. Tem gente caindo. Onde esse cara vai cair? A gente tá mais baixo que ele. Ele tá sozinho, solitário. Então, o que eu tava falando do gatilho, quando você aperta o gatilho, ele dá uma travadinha, como se você realmente estivesse apertando um gatilho de uma arma. Isso é bem diferente. Eu não sei se isso é bom por uma gameplay mais competitiva, né? A vibração. Eu não gosto de jogar jogos multiplayer com vibração. Mas vamos ver se eu acostumo aqui, né? O negócio de apertar, ó. Não, não vai. Ele faz um clack. Isso aqui é muito legal. É muito legal, mas não sei se
Na gameplay mais corrida isso vai funcionar. Não tem baú aqui, credo. E é isso aí, talvez. Pra jogar. Normalmente eu desabilite isso e deixo pra jogos mais de história, sabe? Pressione para lançar consumíveis. Nossa, vai ficar dando diquinhas aí, né? Como se eu estivesse jogando, começando a jogar agora. Ele mandou jogar um item pra você aí, ó. Tó. Fica me ensinando a fazer as coisas. Olha, deixa eu dropar isso aqui no chão pra vocês verem. Pra mim, a iluminação da arma é diferente também no chão. Nossa, muitos detalhes. Recomendo assistir meu vídeo que eu quero fazer, vendo todas essas diferenças aqui. Mas como eu disse, é uma gameplay mais corrida, mais de boa, só pra vocês verem o jogo rodando no PlayStation 5. Obviamente, eu estou vendo ele melhor do que vocês, porque renderizar o vídeo, gravar, renderizar, postar no YouTube vai perder a qualidade. Então, quando vocês tiverem seu PlayStation 5, vocês vão sentir a diferença. E outra coisa, Fortnite sim roda em 120 FPS, mas não consigo gravar em 120 FPS por causa da minha placa de captura. A imagem dela não. Eu passo o HDMI para a placa de captura e depois para o meu monitor. E ele não pega o HDMI 2.1 que passa os 120 FPS. Firmeza? Tem gente aí, tô indo, tô indo. Tô indo! Nossa, é meio esquisito. Nossa, é esquisito. Nossa, esse gatilho aqui, mano, que ele dá uma travadinha, é esquisito. Eu não sei se eu vou usar isso normalmente, não. E outra coisa, pra editar também, minhas configurações de edição devem estar tudo diferente. Olha como meu boneco tá virando lento. Vou ter que pegar tudo, minha sensibilidade lá no PlayStation 4, porque eu não lembro mais. Cara, eu não gosto de vibração, hein? Eu não gosto de vibração em jogo multiplayer. Eu aprendi isso no COD, cara. Foi no COD que eu aprendi a tirar a vibração do jogo e todos os jogos multiplayer eu acho esquisito jogar com vibração. Ah, é verdade. Mas sai daqui, cara. Explode. Se liga no quadradinho. Nossa, é muito legal. É muito legal. É mais legal quando a pessoa morre direto, eu acho. Ou quando eu morrer. Isso é outra coisa que eu vou mostrar com bem mais detalhes no outro vídeo que eu fizer. Eu vou ficar falando desse vídeo pra vocês hypar ele. E quando eu postar, vocês dão like. Matou? Vem aqui, deixa eu ver sua skin de perto. Fica aí. Ó, oi, tudo bem? Você pode ficar parado, por favor? Alô? Ai. Legal. Legal. Bonitinho, bonitinho. Ah, fogueira, vai. Manda fogueira lá. A gente precisa achar vagalume pra tacar fogo nas coisas. Muitas coisas não vai dar pra fazer nesse vídeo aqui. É uma gameplay, gente. Por isso que eu falo, assista a minha live. Porque lá vai acontecer mais coisas e a gente vai descobrir mais novidades juntos. E se vocês quiserem que eu mostre alguma coisa na live, vocês me comentam. Comenta aí, comenta na live também. Acende o fogo. Olha, eu quero muito fazer a comparação pra ver lado a lado. Porque aqui dá pra reparar que é bonito. Mas a comparação lado a lado vai ser outra coisa. Né? Legal. Que mais, gente? Que mais? Eu não sei. Vambora. Vamos só ir jogando aí. Sendo feliz. Opa, tem gente aqui. Marcação. Eu acho que eu gosto do negócio de travar o gatilho. Eu só não gosto realmente da vibração. Ele tem. O feedback tático de você sentir a vibração diferente, mas não é tanto que nem outros jogos, tipo Astro's Playroom, o, sei lá, jogos de campanha. Por isso que eu acho que pro multiplayer do Fortnite não vai ser tão útil. Mas, vou testar, se encher o saco eu tiro. Né? O gatilho é legal, a travadinha do gatilho é legal. Ai, desculpa. Sério? Não consegui acertar o tiro. Tem um gluposo lá, ó. Gluposo morto. Tem mais gente? Boa. Uhul. Mas o jogo é bem mais bonito. Provavelmente ele não vai travar tanto. Tem tática azul já? Pode levar. Que eu tô levando uma outra arma azul. Coisa que eu sempre reclamo na live, na hora que eu vou pescar um peixe, travava tudo no PlayStation 4.
Por quê? Porque eu tenho muita gente adicionada na Epic, né? O meu jogo já ficava mais pesado. Ah, ó. Quando você passa aqui, tipo numa grama, quando você dá um pulo e dá uma vibração diferente, ele é menos incômodo do que no PlayStation 4, porque ele é uma vibração mais sensível, mais leve. Arma, é Ela arma da sua... taca fogo, né? Arma da sua mulher taca fogo, né? Nossa. Me dá, mulher. Top, pega essa outra sniper pra você. Nossa, vou tacar fogo em tudo, gente. Tem munição? Ela não dá munição? Ui, tem vagalume também. Vou comprar um vagalume. Vamos tacar fogo numa árvore aqui. Aqui. Ali. Tem muita... Nossa, aqui. Olha lá. Ah, a tempestade também, né? A tempestade é diferente. Tá fechando a gente? Nossa, meus botões estão todos diferentes aqui. Mano, até acostumar. Vagalume! Cara, olha esse fogo aqui, hein? Ele pega fogo rapidão. Eu acho que no PlayStation 4 pegava fogo rapidão assim, não. Gente, eu tô falando tanto do PlayStation 4 porque era onde eu jogava, né? É a referência que eu tinha. Olha isso, ele pega muito fogo. Legal. Vambora. A tempestade dá pra ver de longe também. Tem gente me atirando. Acho que é de trás. Achou? Nossa. Cada arma dá uma travada diferente no gatilho. Matou? Ela vai me matar. Pô. Ih, mirabando. A gente podia ganhar, né? Pra ver a tela da vitória, se tem alguma diferença. Acho que não, mas... Quem sabe? Vou dar um sacode aqui. Sacode! Querendo ou não, dá pra ver mais detalhes da skin. Vai usar essa arma roxa? Boa! Olha, deu pra ver a explosãozinha de perto. Eu perdi a arma roxa. Pode levar. Se vocês quiserem, eu posso fazer um vídeo também mostrando o negócio do gatilho com mais detalhes, que é difícil explicar assim sem mostrar. Aí eu gravo melhor. E por aí vai. Eu tava com uma. Com arpão, não tô mais. Preciso de escudos. Tem escudo sobrando? Eu tinha largado o escudo aqui, ó, lá pra trás. Que mais que a gente precisa testar? Eu não sei. Vou testando aos poucos. Tem como essa ficar diferente? Ah, olha, muito bonita. Os efeitos são mais coloridos, mais chamativos. Bem legal. É impressionante pra mim. Pra galera que já joga no PC e fodão, já deve ser mais normal, né? Mas nada diferente aqui. Pera, não abre o baú, não. Eu quero ver o efeito do baú. Onde ele tá? Ah, tá embaixo. Vocês acham que tem diferença? Não sei. Parece, ele parece tudo mais nítido, sabe? Não sei se na gravação dá pra ver. Pode abrir. Nada por aqui. Vambora. Vambora. Eu queria achar uma parte de água. Tem gente aí? Nossa. Quero achar uma parte de água. Queria dar uma nadadinha. Pegou fogo. Pegou fogo. Ué, cadê a pessoa? Nossa, é muito fogo, cara. É muito fogo. Olha, eu dei um tirinho. Pegou puta fogaréu ali. Né? O que aconteceu com a pessoa? Escondeu? Eu não tô conseguindo construir direito, não. Não exija muito de mim. Quando você atira e acerta a pessoa, pega fogo nela também? Ou é só o dano normal? Ai, tá aqui fogo aqui! Nossa! Eu tava olhando as borboletas. Eu ia falar das borboletas, tá aqui fogo em mim mesmo. Vamos dar uma corrida ali pra frente. Cuidado se te derrubarem daí.
subindo. Ah, eu esqueci de ver a tempestade também no céu, né? Estão aqui ainda? Não estão mais aqui, né? Matei um. Ainda não tô acostumado com esse controle do PlayStation 5, ele é mais gordinho e parece até mais pesado. Saudade do meu controle adaptável. Mas em breve teremos um novo controle graças a Visual Controles, que vai ser sucesso no PlayStation 5. Fique esperto aí no canal. Link na descrição, tem cupom do Geek, parceria com a Visual Controles, voltando com tudo. Né? Ah, eu tenho escudo. Tô esquecendo como joga. Tem alguém com a sniper do mando. Eu queria... Olha o ponto zero. Nossa, nossa, nossa. Olha a noite. Tem alguém com a sniper do mando. Vambora. Eu não posso ficar admirando o jogo, senão eu vou tomar um tiro aqui em qualquer momento. Altos tiros ali. Entra na areia pra ver se tem alguma coisa diferente. Vou entrar na areia. Ele entra na areia na montanha. Will? Não sei se tem algum efeito diferente, não. Tem um rastro aqui. Ó, macaquinhos, ouvi macaquinhos. Ah, mentira. Eles estão na tempestade, eles estão pior que a gente. Cuidado com as costas. Tem gente lá, ó. Ah, é o saco. O guarda. Não mexe no guarda, não. Tá difícil acertar tiro de sniper. Ai, atrás. Aí é o guarda, saco. Por que você vai mexer com o guarda, né? Eu, no caso. Mano, não consigo. O cara tá totalmente sem vida ali. Boa. Você vai ter que jogar por mim e por você, que tá difícil aqui. Olha isso, cara. Não consigo fazer nada. Virei um batatão de novo. Tá vendo o cara correndo lá, ó? Vou tacar fogo naquela árvore lá. Ele tá brigando com alguém. Nossa, como isso não pegou? Mentira. Olha, tá tendo big fight lá também, hein? Tacar fogo em tudo. Pirotécnico. Boa, nossa, isso é incrível. Qual? O dali? É. Eu vi ele usando cura-cura, você matou ele? Taca mais fogo. Essa habilidade tá muito leve. Ai, tem gente me atirando. Ai, não consigo. Vou pular na água. Will? Olha, esse efeitinho da água aqui é muito legal, hein? Muito legal. Parece besteira, mas é legal. Tô mínimos detalhes. Eu gosto desses detalhes. Quer usar a sniper do Carol? Qual? Do mando? É. Não, pode usar. Não quer? Pode usar, pode usar. Eu já tô usando a de fogo. Usar, tá, me dá então. Você quer de fogo ou quer? De fogo. Você não gosta dela? Opa, deu uma travada aí. Morreu. Onde você tá? Ah, não. Eu não sei editar.
Meu Deus do céu, cara. O analógico é duro, não é tão sensível, não consigo fazer os negócios, preciso achar minha sensibilidade de volta. Tá acabando, falta duas pessoas só. Você tem escudo? Duas pessoas só. Será que a primeira gameplay já é a primeira vitória? Tem cura-cura ali. O efeito do cura-cura é diferente também, gente. Se liga, venha. Olha isso, é muito cura-cura. Desculpa, não sabia que você ia usar escudo. Já só tinha um. Ah, é o guarda de novo, cara. Eu vejo as pessoas ali, eu acho que é. Então lá. Pelo menos a gente atiçou os guardas. Pode ser que eles queiram atirar no guarda. O guarda queria atirar neles. Nossa, os caras que constroem não, mano. Vocês não podem querer enfrentar a gente. Vamos jogar. Socorro. Sou iniciante. Nossa, fudeu esses guardas. Ou a gente mata ele ou ele mata a gente. Aí eu tinha visto o cara. Como pegou? Jogo mentiroso. Não. O tá quebrado. Os guardas estão rushando eles. É ferro, né? Não sei se ferro pega fogo, sim. O negócio não quebra nunca. Olha isso, não pega, cara. Não consigo construir rápido. É, perdemos. Faltando dois. Tá em cima. Eles vão descer. Desceu. O que eu mais sinto diferença é realmente o gatilho de trás do meu analógico que faz eu editar rápido. Porque eu não consigo trocar entre a edição e o tiro rápido. É, gente, foi bom, vai. Foi bom, foi bom. Pra começar a primeira gameplay, eu nem tinha jogado direito. Então, tá bom. Espero que vocês tenham gostado do vídeo. Não esquece o like aí, firmeza. Quiserem ver coisas diferentes, tanto do Fortnite, quanto do PlayStation 5, quanto de outros jogos, comenta aí pra eu saber. Não esquece o like, me apoia na loja também. É nóis. Até mais. Tchau, tchau.